Salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo. E galera, hoje o negócio é o seguinte: hoje teremos vídeo da saga da nossa MZ250. Pra quem acompanhou os últimos vídeos, antes de tudo, se você ainda não é inscrito, se inscreve aí pra dar uma forcinha pra nós, dar uma moral. Segue a gente lá no Instagram, @gambitech, o link tá aqui na descrição, que a gente posta bastante coisa legal lá. Pra quem acompanhou o último vídeo, viu que a gente vai restaurar essa moto inteira. É uma moto um tanto quanto rara no Brasil. E a gente só quer fazer ela rodar antes de desmontar para restaurar. Porque essa moto ela não tá andando. Por alguns motivos. Primeiro, freio de trás não tava indo. Segundo, freio da frente não tá indo. Terceiro, a gente tem que fazer um acerto no carburador. Quarto, qual é que é o quarto mesmo? A embreagem tá dando uns BO. E também a gente vai trocar o platinado, que essa moto é com platinado, tem bobina aqui, ó. A gente vai botar um CDI nela. Então a gente quer fazer todo esse rolê antes de desmontar essa moto. Pra quando a gente desmontar, a gente ter certeza de que tudo vai ficar do jeito que tá. Pra gente só desmontar, restaurar e fazer ela nova de novo. Fechou? Então o que que é o seguinte? O que que é o BO de hoje? A gente arrumou o freio traseiro no vídeo passado. A gente começou a arrumar o freio dianteiro também no vídeo passado. Basicamente o freio dianteiro está resolvido, só falta botar o flexível novo que a gente ainda não tem. Então agora a gente está tentando regular a lenta da moto para a gente poder andar com ela. O cabo do acelerador está arrebentado, a gente vai fazer uma gambiarra aqui para poder só dar um rolezinho com a moto. E a embreagem está colada, então a gente vai ter que dar um jeito de descolar essa moto, essa embreagem. A gente tava tentando regular, só que a embreagem dessa moto é uma pipineira para regular, porque é tudo diferente, não é nada parecido com nenhuma moto, pelo menos que eu nunca tenha visto, nada parecido. E a gente foi pedir ajuda dos universitários agora há pouco, porque a gente não fazia ideia do que a gente ia fazer. E o cara falou simplesmente assim para nós: liga a moto, vai andar com a embreagem apertada até que ela vai descolar a embreagem. Então é isso que a gente vai pretender fazer. Depois que nós conseguimos arrumar o cabo. Aqui ó, só para vocês entenderem, esse aqui é o cabo, ele arrebentou. Então a gente pegou um pedacinho de alumínio e limpou, digamos assim, na ponta do cabo. Só que ainda não deu bom, não tá acelerando, não sei se o cabo tá comprido ou o que que tá acontecendo. Então a gente tá tentando resolver esse BO para tentar andar para ver se vai descolar a embreagem. Então acompanha aí, que se Deus quiser, né, vamos conseguir andar com essa moto nesse vídeo. Galera, então a gente conseguiu fazer a lenta da moto. Aí agora vamos fazer aquele turismo pirigueira de moto pra ver se vai soltar a embreagem. Vamos ver o que vai dar. Vou botar a câmera no capacete aqui. A imagem não vai ficar muito boa, porque minha câmera não é das melhores e também tá noite agora. Mas vamos lá, eu acho que vai ser legal. Será que vai descolar a embreagem ou não? Deixa um comentário aí, o que vocês acham. Vai dar bom ou vai dar cagada? Vai pra cima? Sim, sim. Então galera, vamos lá. Pera aí. Vai. Morreu. Ah não, tem que acelerar? Por quê? Porque era... Puta, segunda ou primeira? Segunda? Não, tem que dar uma segunda. Não, leva. Liga ali. Vamos, Liso. Tá andando, bicho! Já descolou a embreagem. Meu Deus do céu! Que onça! Quer ver se não vou conseguir dar a volta aqui agora. Eu pensei que ia ser mais... Vocês não estão entendendo como isso aqui é loucura de andar. Que coisa louca. É diferente de qualquer moto que vocês já viram na vida de vocês.
Ué, descolou fácil? Só no grau? Só no grau. Só que tem alguma coisa rebolando aí atrás. Não apertamos essa roda? Será? Tá, vamos lá encher então. Tá com o pneu vazio, galera. Vamos encher o pneu pra ver se dá mais um rolê. Oh, engata o ponto morto de boa. Leva lá. Se não abre. Aí, ó. Qual é o canal que mostra a recuperação de uma MZ ao vivo? Só aqui. Já vale um like, hein? Você tá doido. O pneu tá alto, os vazios. Vamos lá. Galera, vamos dar mais um rolê com o bicho. Vamos ver se pega. Será que pega de primeira, hein? Opa. Na lenta. Agora sim. Aumentou a lenta? Ó, vamos lá, galera. Mais um rolê de MZ250. Rapaziada, se empurra bem, tá? Ela tá toda desregulada ainda, claro, né? Mas ela embala legal, tá? Que coisa louca. Vocês não estão me entendendo. Pronto, cachorrada agora. Você tá doido, cachoeira. Cara, que moto divertida. É muito boa, é gostosa, macia, rapaz. A cachorrada. A cachorrada fica louca. Que foi, Tatá? Dale. Vocês não estão entendendo.
a figuraça que andar com essa moto, cara, é muito louco. É muito diferente. Vai, tá? Empurra bem, tá? Dá uma embalada legal. Além dela tá toda desacertada, lógico, né? Galera, então foi dada a largada. Com sucesso, a gente conseguiu andar com a MZ, vocês viram aí. E aí, qual é a sensação de andar com uma moto totalmente diferente? Loucura. Não dá pra explicar, tá? Não dá pra explicar. É totalmente diferente de todas as motos que eu já andei na minha vida. Ela é... não tem nem como explicar, só andando pra saber. E então, qual que é o procedimento que vai ser dado aqui pra frente? É, a gente vai ver a questão desse platinado, para ver se a gente coloca o CDI ou não, mas provavelmente a gente vai colocar, então a gente vai fazer ele, depois a gente vai dar um grau nesse escape ainda, que eu já tenho um vídeo no canal aqui fazendo essa emenda do escape, a gente quer desamassar isso aqui, ó, e fazer o suporte bem certinho lá na frente e aqui, para a gente deixar ele no lugar antes de desmontar, e depois a gente já vai começar a restauração dela. Fechou? Então galera, é isso aí. Esse vídeo vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham curtido aí o nosso rolê de MZ, porque nenhum canal brasileiro eu acho que tem um vídeo mostrando uma MZ do jeito que a gente está mostrando. É uma coisa bem diferente, bem curiosa, e eu acho que é um projeto que vai dar bom no canal ainda. Fechou? Então se você não é inscrito, já se inscreve, já ativa o sininho para receber todas as notificações. Deixa seu like no vídeo, deixa um comentário aí, sou novo. Vou curtir o episódio da MZ com vocês aqui pra frente. E os próximos vídeos serão mais legais. Olha a cara dele, olha a cara dele. Então é isso aí. Falou, valeu. Tamo junto. Fui.